Comprar um bom liquidificador para preparar uma receita elaborada, um bolo, ou até mesmo para fazer um suco de frutas pode ser difícil na hora de escolher. Pensando nisso, nós da InfoAvaliações vamos te ajudar. Realizamos uma ampla pesquisa e avaliamos vários modelos, até chegar na lista dos 3 melhores liquidificador do mercado. E trouxemos neste vídeo opções acessíveis de marcas renomadas como Britânia, Oster e Philips, levando em consideração os fatores como potência, capacidade e custo, benefício, e lembrando que todas as informações trazidas aqui são retiradas do site oficial de cada produto. Trabalhamos de forma séria, pesquisando e avaliando cada modelo para trazer todas as informações reais para vocês. E para te ajudar, deixarei os links seguros com menores preços na descrição do vídeo. E sem mais enrolação, vamos para a nossa lista. Em nossa terceira posição temos o Britânia Turbo modelo BLQ 1300P. Se você quer potência e praticidade, ele é uma excelente opção com 1200 watts, possui 6 lâminas feitas de aço inoxidável, ele tem um poder incrível de triturar uma variedade de alimentos, você vai se surpreender com o resultado. Seu copo quadrado tem uma capacidade total de 3 litros, proporcionando espaço de sobra para suas criações. Este liquidificador foi projetado para tornar sua vida na cozinha mais prática e eficiente, com sua função autolimpeza. A limpeza após o uso é uma tarefa simples e rápida. Além disso, a função Ice é especialmente útil para triturar gelo com facilidade, proporcionando texturas mais cremosas e bebidas bem geladas como vitaminas e sucos. Outro destaque é o filtro que acompanha o produto. Ele separa o suco das sementes e do bagaço, garantindo um resultado mais suave e saboroso. Com 12 velocidades, o liquidificador Britânia Turbo se adapta a diferentes tipos de receitas e ingredientes. Se você busca praticidade, eficiência e versatilidade na sua cozinha, este liquidificador é uma excelente escolha. No momento, seu preço médio varia entre R$ 190 a R$ 210, mas acessando o link que deixei na descrição você pode pagar muito mais barato. E em segundo lugar da nossa lista está o liquidificador Oster Full de 1400 watts. O modelo Oster Full foi projetado para proporcionar resultados de mistura excelentes. Seu design moderno e elegante se destaca, complementando qualquer cozinha com estilo. Ele conta com uma capacidade de 3,2 litros. Você terá espaço de sobra para criar pratos deliciosos. Além disso, a tampa medidora de 100 ml é uma ferramenta útil para medir pequenas quantidades de ingredientes. A característica de destaque deste liquidificador é sua alça ergonômica, que facilita o manuseio e o deslocamento. Feito com materiais de qualidade, a jarra de plástico é resistente e durável, tornando-se um companheiro confiável no dia a dia da sua família. Sua leveza também é um ponto positivo, tornando o uso e a limpeza muito mais práticos. Com 15 velocidades diferentes, mais a opção de pulsar, você pode ajustar a velocidade de acordo com a receita que está preparando, garantindo resultados consistentes. O liquidificador Oster Full é a combinação perfeita no requisito de capacidade generosa, potência confiável e facilidade de uso. Seu preço está em média de R$ 220 a R$ 250, mas você pode pagar muito mais barato acessando o link que deixei na descrição. Em top 1 do nosso ranking está o liquidificador Philips Série 5000. Esse modelo é ideal para aqueles que desejam um liquidificador potente e resistente para suas preparações diárias. Uma das características marcantes é a sua jarra inquebrável, feita de material durável e resistente a impactos. Ele possui 6 lâminas removíveis que garante mais qualidade nas suas receitas e praticidade para a higienização do seu liquidificador. Seu motor de 1200 watts proporciona um desempenho excelente sem esforço no preparo de suas receitas favoritas, o suficiente para bater desde preparos mais leves, como sucos, e alimentos mais duros e consistentes, como massas pesadas, gelo e grãos. Com controle de velocidade variável você pode obter misturas mais suaves ou mais grossas, de acordo com a consistência desejada. Além disso, o liquidificador possui uma função de pulsar, que oferece controle preciso durante o processo de mistura. O seu preço no mercado está em média de R$ 290, mas você pode pagar muito mais barato acessando o link que deixei na descrição. E assim concluímos o nosso guia detalhado dos 3 melhores liquidificadores do mercado. E lembrando que os preços podem sofrer alterações a qualquer momento. Se não for adquirir seu liquidificador, é só colocá-lo no carrinho para não perder sua oferta e assim garantir o melhor preço depois. E não esqueça de deixar seu comentário nos dizendo qual desses liquidificador mais te atende no momento. Agradeço por ficar comigo até o final. Deixe seu like e se não é inscrito, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo.